Bom, gente, nessa mesma época, no ano passado, nós tivemos na reinauguração da loja Pérola da São Paulo com a Souza Naves. E olha só, um ano depois nós estamos numa nova reinauguração, só que aqui na Pérola da Galeria Atenas. E junto comigo, a anfitriã dessa festa linda, a Maria de Lourdes. Tudo bem? Tudo bem, Thiago? Feliz mais uma vez. Muito feliz, né? Com essa loja, assim, os clientes vieram prestigiar. Verdade, muita gente. Né? Muita gente. Estão gostando da nova loja. É, e a gente pensou muito nessa loja, que são os clientes mais antigos que nós temos, é verdade, né? Aqui foi a primeira? Sim, na realidade ela foi a primeira, porque ela estava em outro endereço, veio para cá. Então são 18 anos, né? É verdade. Então nós temos clientes de 18 anos e queríamos presentear para Natal com essa loja. Super diferente, bonita, né? Como todos estão vendo, né, Thiago? E uma coisa interessante é que, assim, quem conhecia a loja pensava que ela poderia ser pequena, mas ela é enorme, ficou mais grande ainda. Então, né? A loja ficou bem espaçosa, ficou bem separada, né? Uhum. As mercadorias ficaram bem individualizadas, né? Bem expostas. Bem expostas, né? A loja tá moderna. Uhum. Eu acho que o cliente merece, né, Thiago? Eu fico muito feliz quando o cliente vem e gosta, se sente bem, porque o cliente é tudo para nós, né? Isso é verdade. E uma coisa interessante que eu percebi nessa loja em especial, vocês trabalharam com muitas cores. E hoje o público busca isso, né? O verão busca isso. Isso. Né? Então essa loja ficou uma loja assim bem arrojada, usamos várias cores. Verdade. E para ficar assim, alegre mesmo, né? Confortável, né? Confortável e alegre, isso mesmo. É verdade. E eu não poderia deixar de falar que quem idealizou também tudo isso foi o Alquimir. Ele não está aqui hoje na inauguração, que ele teve que viajar, mas ele é uma grande cabeça pensante disso. Então, na realidade, o projeto dessa loja, desse momento, porque na realidade o momento não seria de refazer uma loja. Uhum. Nós estamos entrando em dezembro, praticamente. No Natal, né? É, e o Alquimir é muito arrojado, ele gosta dessa, né? E aí ele falou, não, nós vamos conseguir. Inclusive, ele ficou aqui até 2 horas da tarde, ele tinha um compromisso em Curitiba. Uhum. E ele foi, e aí falou, mãe, agora é por tua conta. Então ele ficou com essa parte, fiquei com a parte das compras, né? Uhum. Então a gente dividindo conseguiu fazer nova loja, essa, né? Nova pérola aí, que eu acho que assim ficou a contento de todos os nossos clientes. É que verdade. merecem, com né, certeza. Thiago? Então, gente, olha só. Venha até a Nova Pérola, realmente está fantástica, peças lindas. E claro, só está faltando você aqui na Pérola mais uma vez. Maria de Lourdes, por sucesso. Por quê? A Pérola é você. Parabéns, sucesso. Obrigado, Thiago. Quem fez essa arquitetura maravilhosa é a Karen Mazo. Karen, conta pra gente um pouquinho como surgiu a inspiração para fazer esse colorido aqui na loja Pérola. Bom, a princípio foi tentar dar uma cara inovadora, uhum, por completo para Cascavel. Sim. E como a loja Pérola tem 18 anos no mercado, uhum, a intenção foi unir esse tempo, uhum, com a história da cidade, com a evolução. Por isso tantos quadros contando histórias, esse ar vintage também, que é o antigo, com alguns materiais contemporâneos, com a nova tecnologia. E foi essa a ideia, trazer bastante cores para deixar esse ar bem de moda, bem de... É verdade. E uma coisa que eu percebi, Karen, que talvez seja uma tendência muito forte também, é a madeira. Porque tudo aqui foi pensado principalmente na madeira, né? É verdade. O bom da madeira é que, como tudo é muito moderno, a madeira ela dá aquele toque aconchegante. Clássico, né? E clássico. E aí quebra. Uhum. E aí as pessoas passam por essa parede amarela e nem percebem direito que ela é amarela. É, porque ela fica camuflada. Uhum. Isso que é interessante na madeira. Eu adoro trabalhar com madeira. Mas uma coisa que talvez, eu quero que você como arquiteta conte pra gente o seguinte.
Você misturou o amarelo, o vermelho, poltronas azuis e madeira. Então, assim, as cores, ao mesmo tempo que elas lembram um pouco do verão, elas também podem ser usadas no inverno e não perdem a beleza, né? É, o vermelho é uma cor quente. O amarelo, esse amarelo é um pouco mais fresco, ao mesmo tempo quente. É verdade. O azul clarinho com o branco, vai ser uma loja para todas as temperaturas. Exatamente, olha só, muito bom e parabéns pelo seu trabalho. Obrigada, muito obrigada. Junto comigo a Edide, que é cliente da loja há mais de 10 anos. O que achou dessa transformação? Eu gostei muito. Acho que a Maria de Lourdes e toda a equipe dela estão de parabéns. A loja ficou muito bonita, bem diversificada. As roupas, um preço legal, um preço bom. E realmente, assim, eu achei que vale a pena as pessoas vir conhecerem a loja. Você, por acaso, está toda de pérola, né? Toda de pérola. Toda de... Muito bom, né? É, toda de pérola. Eu gosto muito das roupas dela. Eu acho interessante, até você estar comentando que você gosta das peças, porque é uma peça moderna, mas ao mesmo tempo tem uma linha clássica também, acessível, né? Tem uma linha clássica, tem linha para as meninas mais jovens, para as senhoras. Eu acho que ela traz as roupas para todos os gostos. A cliente sai satisfeita. Com certeza. Bom, Terezinha, o que você achou dessa nova pérola? Maravilhosa. Nossa, tá com um design moderno e as roupas estão muito bonitas. E Cascavel merece um ponto que nem isso aqui. Eu tenho certeza que vai ser um sucesso muito grande. Andressa, também cliente aqui da loja. O que está achando dessa nova loja? Nossa, maravilhosa. Acho que Cascavel precisava de uma loja assim. Eu já faz muitos anos que compro na Pérola. E acho que essa loja veio só para somar, para acrescentar. Para nós somos mulheres consumidoras. Exigentes ainda, né? Compulsivas por roupa na moda, por uma coisa mais jovem, mais descontraída. Roupas sociais também. Então eu acho que tá tudo ótimo. Quero que ressaltar também pro pessoal de casa é que a Pérola tem um preço muito bom. Além de ter muita variedade, tem preço bom, né? Tem preço bom, as condições de pagamento deles são muito boas. Bom, eu só tenho a elogiar, sou até suspeita de dizer qualquer coisa, mas tudo tá muito bom, tudo muito lindo.